dizes que têm deficiência, bem por de facto participar na vida ativa do país. Esse é o destino de Deus. Senhor Diretor Nacional de Campanha, não me estipou o Jurebo enquadrando naquele âmbito que é a Associação de Deficientes bem contra vós. Antes de mais, para falar com uma nossa candidatura que tem assumido uma das nossas principais preocupações, aspectos sociais de desenvolvimento na terra, não é? No candidato Nuno Gomes de Abiã, um candidato muito sensível a questões de natureza social. Senhor Rufino, o senhor tem alguma coisa a acrescentar relativamente a que o Diretor Nacional de Campanha acabou de falar? Sim, exatamente, isso é uma que vou poder constatar, não é? Portanto, não está diante de pessoas portadoras de necessidades especiais, não deficientes, não é? Portanto, no sentido de significar o que é livre ter diminuição do ordem a que, portanto, é capaz de contribuir na mesma medida, não é? Portanto, uma pessoa provida de seu órgão completo, não é? Portanto, está a contribuir, não é? Justamente por essa razão, não é? Que não me este que é exato, não é? Portanto, mostra a gente como as pessoas portadoras de necessidades especiais também é importante no processo de desenvolvimento, é livre incluído na tudo aquilo que tem a ver com o processo que pode conduzir ao desenvolvimento de Guiné-Bissau. Isso é uma que vou poder reparar, não é? Ao longo da existência desse projeto, não é? Enfim, de algum tempo a esta parte, não é? Uma boa livre calcular, é um projeto, portanto, que pretende chegar a poder, não é? Na eleição prevista para 13 de abril, para trabalho que tem estado na FACI, não é? E está mostrando o Ducumá e tem respostas para problemas que Guiné-Bissau está colocando, não é? E esse é o tipo de resposta que tem. E o Ducumá, processo de desenvolvimento de Guiné-Bissau, e ter a contribuição de tudo o gente. De tudo sensibilidades, não é? De tudo etnias, e, enfim, quer dizer, de tudo pessoas, independentemente de si, condição social, condição física. Não é? Justamente nessa medida, não é? Que não me isto mostra de como, enfim, pessoas portadoras de necessidades especiais, também é importante no processo de desenvolvimento, é por contribuir, que se é capacidade, não é? Que se é trabalho para desenvolvimento de Guiné-Bissau. Por isto, tranquilo de que uma política de género na BIN continua, caso o senhor candidato Nuno Abiã ganhe as próximas eleições? Exatamente, não é? Misto falar o Kumá é projeto e baseia no facto de um conjunto de estudos, não é? Portanto, o que faz sobre qualquer grandes problemas que está a colocar o Estado de Guiné-Bissau. Portanto, e está a procurar dar resposta a esses problemas, não é? Por isso, e um processo. Sr. Malan, estes projetos estão a revelar um projeto inclusivo de acordo com declarações que não acabou de recolher. E qual que é a posição do senhor? Não, mas, só para falar com uma. Esse é um projeto a OSCO, não combina tudo guineenses para fazer parte, para tomar parte desse projeto. Para não conseguir juntar todas as sensibilidades políticas de Guiné-Bissau a esta lei. Significa que o Guiné-Bissau está, é tudo que tem lugar ali. Eu não sei como é deficientes. A OS da Guiné-Bissau tem seu lugar, uma delas é ser do Bahia-Ministro ali. Significa que tem a capacidade de dar sua contribuição para a Guiné-Bissau. E esse é um projeto que a norma pega, não é como nem projeto Guiné-Bissau, não conseguir estabilizar. Ainda tem sossego, ainda tem paz, ainda tem desenvolvimento. E tudo o filho de Guiné que está ali, tanto dentro e fora de Guiné-Bissau, ainda tem lugar para dar sua contribuição. E me fala que como não pega Nuno, é bem jovem, não é? E quando conseguir fazer o que mal não adiante para não permitê-lo, amanhã não vai precisar de Guiné. E não combina tudo Guiné, para só não quero esquecer deficientes. E como não tem esse sentimento. E a não está alto, não já, não no papel, não anda, não quer ficar aqui no futuro amanhã. De doença, é como anda sempre em uma prioridade deficiente. É sentir como é, tem que Senhor Caíto, não me se para o senhor explicar uma dessa parceria entre vós, enquanto empresários, com a Associação Nacional de Deficientes.
Em primeiro lugar, nota-se-te realizado como homem, como cidadão guinense, como humano, porque sempre nos esteve a seu lado. Gente-se por de punta, mas para ver que manda deficientes gozos na parce, ao lado, ou deficientes na tomada, não utilizado para a campanha. E pura especulação, porque a nós sempre não apoia deficientes, no dia deles ganha medalhas, se de uma forma discreta, se ninguém perceber como ia nós que fazer que gesto, porque é uma responsabilidade que a nós não temos. Porque ninguém cata pedir para ser do deficiente. E a natureza que determina aquilo. Então, se a natureza determina aquilo, e a nós custa mais ou menos a 100%, não tem que olhar para eles. Então, nós estamos ao lado sempre de quem menos desfavorecidos. Nós estamos na luta para a igualdade. Nós estamos num sentimento patriótico. Então, não entendi como nesse projeto de Nuno Nabian e bem concedi de que cá nós não está a pensar e ele, como candidato, e mostrando-se preocupação nesse sentido e a nós também e um sentido que não tem a ver, então não junta útil e agradável. Ora, na qualquer projeto que nós está, nós temos ele sempre em primeiro plano, para a gente se poder lembrar de como é. Existem também pessoas capazes, mas com deficiência. Que deficiência e que aquilo que está falando de como é, eles é que podem fazer, que é que nós não está fazendo. Então, e esse sentido que põe, nós temos eles, para nós juntar no mesmo projeto, vai ser um projeto de gente humilde, gente simples, mas gente capazes. A mim acha-me um projeto inclusivo. Ora, houve candidato, houve se preocupação, houve esse interesse para a nação, o da civil como realmente ele e tudo gente se envolvido. A não ser não está nasce, 99% de pessoas está nasce saudável, mas na fim é acaba de outra maneira. Portanto, deficiência e cá exclusão e inclusão. Não tem que dar respeito e consideração a esses seres humanos que estão ali. Nós não lutamos aqueles há vários anos, no dia deles ganha várias medalhas, não nasce sempre aqueles. Seja quem for que está sei lado, não está que se dono. Seja quem for que manifesta preocupação na direita, é seres humanos que são de nós, não nasce que se dono. Portanto, a preocupação do candidato e foi sempre incluir tudo o que é guinense. Portanto, é deficientes e guinenses. É ter todo o direito, suma qualquer um homem, que está na praça social, ao um dia. Portanto, é tem que cuidar dela. E nesse facto que o povo não acredita na candidatura no Nabian, não tenho certeza como ele é capaz de mudar muita coisa que está estagnado há muitos anos. Ao nosso, e pura e simplesmente uns empresários, mas não gosta de desporto, não sou amante de desporto, fãs de juventude. Que não pode fazer para a juventude? Quem que não fazer para a juventude? E ele que não tem que bem para ele. Essa é uma das razões que manda notícia não irmãos deficientes que têm a ser vida num baixo nível em comparação a outros lados do mundo. Portanto, é ter a ser direitos, é dado ele. E tenta chegar na patamar com tudo um ser humano.
sério, honesto. E, portanto, e mais, em nome de diálogo, porque também o resolver o problema de Guimarães Rota passa por uma grande capacidade de diálogo com tudo forças vivas do país, com tudo instituições do país, instituições quer públicas, quer privadas. Nunca tenho consciência disso. Eu não sou um quadro versátil, quer dizer, muito maleável, capaz de fazer jogo de cintura necessário para conciliar guineenses, mas sobretudo para sensibilizar a guineense para necessidades de fazer reformas, reformas fundamentais, estruturais, não é? Único se for permitir realmente o país reganhar a energia desenvolvimento. Então estou consciente disso e não vamos navegar para assegurar garantias de coragem e de determinação. Por isso nos apelo, porque a mim uma pessoa extremamente exigente, com mim mesmo, mas também com outros. E houve um período extremamente difícil de vida, aliás, até após a vida, onde é que, ao nível da clínica e a outros níveis, experimentaram enormes dificuldades, que havia próprio contexto de Guiné-Bissau, contexto económico social, de Guiné-Bissau. Nunca conheci, é suficiente de mim, nunca conheci uma pessoa séria. Como traficante de droga? Como traficante, nunca conheci. Sinceramente, nunca tenho um mínimo sinal de como é que tenho essa envolvência. Nunca tenho um mínimo sinal. Nunca conheci envolvimento em questões de droga. Nunca conheci, nunca me ensinei a acreditar numa incapaz de ter essa envolvência. Porque nunca olhei. De repente, o que já aconteceu? De repente, para ser surpresa, a candidatura começou a ter adesões. Adesões extraordinárias, significativas, de simples cidadãos, né? De pessoas versadas na política. Pessoas que têm um pergaminho político muito forte, muito sério na Guiné-Bissau ao longo de anos. De organizações da sociedade civil e algumas organizações políticas. A candidatura de Gomes Navian está aberta a todo apoio de tudo dito, apoio de todos. Tudo e todos. Para ver chefe de Estado e chefe de Estado de tudo que é. Sacrifícios, pois com sacrifícios.